Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem. E hoje aqui no Baú da Nostalgia eu vou jogar Aladdin. Espero que vocês gostem. Vem comigo. Gente, eu jogava muito esse jogo quando eu tinha 12 anos, mas eu nunca consegui passar da primeira fase. Se alguém souber o segredo, me conta aí embaixo nos comentários, porque eu não sei. Não consigo passar. Mas vamos lá, né? O melhor mercado deste lado do Rio Jordão. Posso ver que você só se interessa por coisas muito raras. Eu creio então que você seria recompensado ao considerar isso. Como tantas coisas, não é seu interior, mas seu interior. Seu exterior, mas sim seu interior que conta. Essa lâmpada certa vez mudou a vida de um jovem homem. Vamos lá. Após todos os anos de procura, finalmente a. Acho que é Caverna das Maravilhas. Ele foi nada, depois eu leio. Acho que o Aladdin entrou lá na caverna. Quem perturba meu sono? Sou eu, Gazen, um humilde ladrão. Saiba que apenas um pode entrar. Alguém cujo valor repousa em seu interior. O dia. Tá. Nunca consigo ler nada nesse jogo. Ah, eles estão indo atrás do Aladdin, basicamente. Tá, bora lá. Bora jogar. Ai, eu amava fazer isso. Ai, ele brigando comigo. Muito bom. Opa. Ah, muito bom. Não dá pra subir de novo. Tá assim. Ó. Nossa, a gente tem que pular na cabeça das pessoas pra poder subir nas coisas. Muito bom. Opa, uma vida. Sai daqui, mané. Bem, acho que tem outro lugar pra ir. Acho que aqui acabou. Ai! Ua! Ai! Deixa eu pegar! Ai! Não! Ai, peguei! Oh, meu Deus.
Para de tirar flash em mim, seu idiota. Consegui! Passei. Quando chega lá no chefão, não consigo nada. Opa! Roleta! Ai! Amei, minha mulher. Para. Que eu vou ganhar? Que eu vou ganhar? Gênio, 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 gênio! Droga! 12. Ah! Ganhei crédito. Obrigada, gênio. Mas eu gostaria de um desejo. Que você mande todos esses caras passarem. E parem de me seguir. Não! Nossa, eu tô com um coração. Não posso morrer, não quero morrer. Opa. Bom. Ih, otário. Já fiquei com o coração de novo. Pode nem ser feliz. Aí, opa. Aí. Aí, sai daqui. Opa, ai. Fica vermelhinho de raio. Ah, não. Não, eu tava indo tão bem. Por favor. Ah, tá. Parou de onde eu tinha parado. Bom, vou dar uma agilizada aqui. Só pra seguir um pouquinho mais à frente. Opa! Ai! Oh, meu Deus, que dificuldade! Opa, sai! Sai, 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 sai! Toma! Ai, uma vida! Ai, ai! Toma! Tem uma parte aqui que eu gosto muito. Mostrando pra vocês. Bom, passei mais uma. Um pão. Muito bom. Acho que é nessa parte aqui que é legal. Ah, não, não é não. Toma. Opa, ai, ai, ai. Calma. Deixa eu ver o que tem aqui. Beleza. Sai daqui, ai. Olha um pão ali, um pão. Desce. Ai, nossa. Que foi isso? Eu, hein? Oxi! Oh, meu Deus! Qual o meu problema? É só pular. Eu, hein? Nossa, eu tô ruim.
para, apertando a tecla errada, é assim mesmo que acontece. Opa, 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 opa. Fazer as coisas rapidinho aqui. Opa. Diamante. Eu nem vou pegar. Quero só mostrar umas coisinhas legais. Opa, opa. Isso me lembra Mario. Okay. Ah, essa parte que eu acho muito legal. Uhul! Vai, pega. Pega o pano. Vai, pega o pano! Que coisa! Mais uma. Vamos lá pra... Acho que é essa parte aqui que... Começa a parte chata que eu odeio, que eu não sei passar. Vamos chegar lá. É até bem rapidinho aqui. Eles até dão bastante. Tinha que morrer, tinha que morrer. Tá. Mostrar pra vocês só o final, só a fase que eu não consigo passar, porque eu não consigo passar até hoje. Mas eu vou dar uma olhada depois, dar uma pesquisada. Depois eu vou tentar. Se eu conseguir, eu coloco aqui nos comentários pra vocês. Opa, um frango! Frango é muito bom, ele completa a vida. Bom, gente, voltei aqui, tinha dado um bug aqui na câmera, mas enfim, é essa parte aqui que eu não sei como passar. Esse cara fica aí com a espada, jogando, tentando me matar. Não dá pra fazer nada com ele. Não consigo! Não consigo. Não sei o que fazer. Desisto. É, se alguém souber, já tiver jogado esse jogo e souber como é que passa dessa fase, por favor, deixe aí nos comentários. Ou eu pesquiso também, né? O YouTube e o Google estão aí pra isso. Mas se quiserem comentar, tudo bem. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Eu gostei muito, porque eu gosto muito desse jogo. Só não gosto da última, dessa fase. Nem é a primeira. É só a primeira, na verdade, ainda. E eu nunca consigo passar pro resto. Né? Bom, é isso aí. Beijos pra vocês e até o próximo vídeo.